E aí, gente, tudo certo? Tudo tranquilo? Bom, o pessoal que tem um iPhone 6S ou um iPhone mais recente já pode instalar o novo iOS 14. Essa nova versão do sistema traz um monte de novas funções, mas finalmente também traz um novo visual. Bom, para quem não me conhece, meu nome é Wellington Arruda e hoje, além de te trazer as principais novidades do iOS 14, a gente também vai fazer alguma leve comparação aí com o iOS 13 e te contar se vale a pena ou não atualizar agora o seu iPhone. Vamos lá! Bom, a mudança visual mais importante ou mais impactante, talvez, é a forma como a gente vai organizar a tela inicial. Desde o iOS 7, a Apple vem aprimorando pontos específicos, mas sem alterar tanto assim a interface do próprio sistema. A gente ainda não pode, por exemplo, deixar espaços em branco que nem no Android, mas muita coisa mudou desde o primeiro beta. Os ícones agora, por exemplo, eles podem ser escondidos na biblioteca de apps, que é quando você arrasta a sua tela inicial lá para o finalzinho da esquerda. Essa página organiza os aplicativos em subpastas de acordo com a categoria deles, sugere também os aplicativos mais usados e tem uma busca com listagem por ordem alfabética para quem tem, sei lá, 15 mil apps instalados. Outro ponto importante são os widgets. Pois é, eles têm diferentes tamanhos, podem ser agrupados em um conjunto inteligente e dão uma nova cara ao sistema. É algo que existe no Android ali desde 2008 somente, tipo 12 aninhos, sabe? Mas que finalmente chegou no iOS e funciona muito bem. Vale notar, inclusive, que nem todos os aplicativos fornecem ou oferecem, né, a opção de widget até o momento. O do Google, curiosamente, é melhor, eu achei pessoalmente, no celular da Apple do que no próprio Android. Mas passando a bola para frente, a assistente Siri também poderá sugerir widgets com base nos hábitos dos usuários. No iOS 13, o máximo de personalização, entre aspas, que a gente tinha era criar infinitas pastas. Agora, no lugar de ocupar a tela inteira, que nem até acontecia no iOS 13, a Siri agora e as ligações estão mais compactas. A assistente fica em um círculo na parte inferior da tela e as chamadas aparecem em um banner bem pequeno no topo da tela. Os desenvolvedores de outros aplicativos também podem usar esse formato para as ligações, respectivamente. Um outro ponto bem legal é o modo Picture in Picture. Ele deixa uma janela flutuante com o vídeo rolando enquanto você vai fazendo outras paradas, tipo usando o Twitter, fazendo anotações, jogando, qualquer coisa mesmo. Essa janela pode ser redimensionada e minimizada, deixando somente o som tocando de fundo enquanto você vai fazendo as suas outras coisas normalmente. Por aqui, esse recurso funcionou com os principais aplicativos de streaming de vídeo, numa boa. Inclusive, é algo que eu comentei em um vídeo do beta do iOS 14: o YouTube pode ser minimizado se você usá-lo pelo Safari. É claro, essa é uma função do YouTube Premium, que é pago, e o próprio YouTube já cortou isso. Mas, enfim, né? Talvez tenha um jeito aí de fazer isso, mas, enfim, fica a critério de cada um. Bom, vamos voltar a falar rapidão aqui da assistente Siri. Ela agora sabe 20 vezes mais fatos do que há 3 anos e também permite enviar mensagens de áudio para aplicativos de mensagem, tipo WhatsApp ou Telegram. A Apple também promete que ela agora está mais esperta para entender o contexto do que o usuário precisa sem que ele precise repetir a mesma coisa ao mesmo tempo ou toda vez que ele precisar continuar fazendo pedidos continuamente. Uma função também antiga no Android e que só chegou agora no iOS é a opção de escolher aplicativos nativos. No caso do iPhone, isso só vale por enquanto para o app de e-mail e o navegador. Essa mudança também pode ser feita lá nos ajustes do sistema, e aí você rola a página lá para baixo e seleciona o app que você quer, seja de e-mail ou seja um navegador diferente. No iPhone XR e no iPhone XS, a Apple trouxe a função Quick Take para a câmera e também mudou o layout dos atalhos. Agora é possível escolher mais facilmente a resolução e a taxa de quadros para vídeos, e lá nos ajustes o pessoal também pode desativar a função que inverte as selfies. Isso é uma parada que muita gente pede há muito tempo, e bom, chegou agora no iOS 14, antes tarde do que nunca, é aquela coisa de sempre. Tratando-se de acessibilidade, o iOS 14 traz melhorias importantes no VoiceOver, que agora pode ler a descrição de imagens e textos dentro de imagens. Ele também pode fazer adaptações de frequências em fones de ouvido sem fio para a audição,
além de incluir o reconhecimento de som, que reconhece choro de bebê, latido de cachorro, barulho de eletrodoméstico e muitos outros. Um outro ponto que foi também muito comentado pelos usuários nas redes sociais é o atalho de você tocar duas ou três vezes nas costas do celular para que ele faça alguma ação, tipo rolar a central de controle, capturar a tela, ir para a tela de início, bloquear a tela e muito mais. Mas vale lembrar que isso só funciona a partir do iPhone 8. Bom, além dessas mudanças pequenas de animações, mudanças de ícones e afins, a Apple trouxe melhorias para as buscas do sistema. Ela está um pouquinho mais parecida com a do macOS e permite procurar por apps, contatos, arquivos, endereços, informações rápidas e também fazer buscas na internet. Você também pode fazer ali algumas mini continhas de somar, dividir, subtrair, etc. pela busca do sistema sem precisar abrir a calculadora propriamente dita. Bom, e a gente tem também os App Clips, que são mini aplicativos com funções diretas e específicas para dar ao usuário a experiência de usar alguma coisa, mas sem precisar baixar nada por completo ou comprometer a sua privacidade. Esses App Clips podem ser encontrados em etiquetas ou tags NFC, além de códigos QR, e podem ser abertos em coisas, tipo em apps no caso, né, como Safari, o Mapas da Apple e mensagens. Com certeza a gente vai ver mais novidades sobre os App Clips mais pra frente. Mas, de verdade, algumas das melhorias mais legais do iOS 14 estão relacionadas à privacidade do usuário. No Safari, por exemplo, a Apple trouxe um relatório de privacidade que mostra como os sites, basicamente, podem rastrear a navegação. Um outro recurso legal que a Apple promete, além de tudo, estar mais rápido, é o monitorador de senhas no Safari. Ele usa dados criptografados, a Apple vai lá e cruza as senhas que foram vazadas de bancos de dados com as que o usuário está utilizando, e se essa senha não for segura, se ela tiver caído em algum, sei lá, vazamento de dados, por exemplo, um aviso vai ser exibido. A Apple garante que nem mesmo ela consegue acessar as próprias senhas. Quando a câmera ou o microfone do sistema estão em uso, o iOS 14 agora mostra uma pequena bolinha lá no topo da tela. Ela fica verde se você estiver usando a câmera e laranja para o microfone. Uma outra sinalização, só que essa daqui é em pop-up, aparece quando você copia e cola alguma coisa de um app para outro. E então o sistema diz de onde veio aquela informação específica que você está copiando. Bom, além da função de permitir o uso da localização apenas uma vez para cada aplicativo, o iOS 14 também vai permitir que você forneça apenas a sua localização aproximada e não a exata. O iOS 14 também traz mais transparência sobre o uso do rastreamento por aplicativos, que no futuro também vão te mostrar o que eles precisam e como eles vão usar cada dado. O usuário também poderá escolher compartilhar ou não a sua biblioteca de fotos completa ou apenas imagens selecionadas com os aplicativos que ele usa. Ah, e também vale comentar que além das fotos, a sua lista de contatos completa também não vai precisar mais ser compartilhada com todos os apps. Você pode compartilhar apenas alguns contatos específicos. A Apple normalmente lança a versão Golden Master, a GM, que é a versão final que vai chegar nos usuários pelo menos com uma semana de antecedência para os desenvolvedores. Isso aí permite basicamente que eles atualizem todos os seus aplicativos, testem os recursos, testem as novas funções e deixem tudo brilhando para quando a galera atualizar, usar sem nenhum problema. Mas dessa vez, a Apple deu praticamente um dia para que tudo isso fosse feito. Assim, tem um montão de aplicativo que ainda não funciona e não é compatível com todas as mudanças. E eles podem não funcionar de forma direito, ou seja, eles podem ter um montão de bugs. Para aplicativos de estudos, trabalho, de banco, por exemplo, isso pode ser bastante crucial. Se os seus apps mais usados, aqueles apps que você precisa usar todos os dias, ainda não estão atualizados, procura aí o que os desenvolvedores desse app já estão falando sobre a atualização do iOS 14. E nesse caso, se não foram atualizados, espera mais um pouquinho, tá? A Apple já até começou a distribuir o iOS 14.2 beta, e alguns usuários do iPhone 7 têm relatado problemas com o microfone e com a câmera que não funcionam depois da atualização. Agora vem aquela pergunta, né, se tá mais rápido ou não. É um pouco difícil responder isso de uma forma geral, porque eu fiz esse vídeo usando dois iPhones XR. E sinceramente, eu não notei nenhuma melhoria real assim em velocidade. O XR já é um celular bastante rápido no iOS 13 e continua tão fluido quanto no 14. O maior gargalo, talvez, seja nos modelos anteriores, como no iPhone 6S. Mas aí vocês têm que contar pra mim se tá legal ou não, tá? A minha dica de coração é que você tenha em mente e tenha certeza de que tudo já tá funcionando e que o seu dispositivo já é compatível com a atualização e os apps também. É sim, ele é uma versão mais limpa, cheia de funções, novos recursos de privacidade e também tem recursos como reproduzir vídeos em 4K no YouTube,
tem a busca por emojis no teclado, tem um novo app de tradução e muito mais. Essas e muitas outras novidades você também pode conferir lá no tecmundo.com.br. Mas conta aqui embaixo pra gente o que você mais gostou no iOS 14. Os widgets, um sistema mais seguro, uma nova cara, enfim, comenta aqui embaixo. Valeu, gente. Tchau, tchau.